E aí galera, beleza? Quem fala é o Amigozinho e hoje eu tô aqui com um vídeo diferente, um tutorial de como fazer uma fogueira. Então fica aí com o vídeo. Então galera, esse vai ser o primeiro passo. Então esse primeiro passo vai ser o quê? Vocês têm que pegar os materiais. Vai estar aí na tela que eu usei, que foi um fósforo normal. Eu usei um querosene também, mas se você não tiver na hora um querosene, um fósforo, também pode, em vez do fósforo, pode usar acendedor elétrico, isqueiro. Esses dois que pode usar. E querosene tanto faz, álcool, se você folha. Aí o que der fogo, acetona também é a mesma coisa. Então, agora bora para o segundo passo. Então, agora vamos para o segundo passo. Esse passo agora vai ser o quê? Agora você tem que fazer a parte, você tem que alimentar o fogo. Alimentar não. Você vai ter que construir a fogueira. Então, para isso, você vai ter que usar galhos, troncos para a fogueira durar, folhas secas e essas coisas aí, galinho seco, tudo mais. Então, fica aí com o vídeo da gente pegando materiais secos. Essa parte foi feita. Eu tava gravando e minha mãe tava pegando. Então, olha aí. Então agora essa vai ser a terceira e última parte, que você tem que fazer o quê? Acender o fogo, beleza, acendeu, só é o quê? Tacar querosene ou álcool, acetona, botar o palito de fósforo, pronto, queimou, já tá aceso. Só que uma coisa importante, não deixe o fogo morrer. Toda vez que ele já estiver apagando, o que você faz? Você tem que ir e jogar madeira, jogar galho seco, jogar folha seca, jogar tudo que pega fogo. Mas lembrando, não coloca querosene, porque o que vai acontecer? Se você colocar o querosene com o fogo aceso, provavelmente ele vai pegar muito rápido. Tem a chance de pegar na garrafa e pum! Já era, tu se fudeu, mano. Tomou no cu. Então, usa sempre, nunca use querosene, álcool e acetona assim. Só se você tiver cuidado, né? Jogar de longe, mas não é aconselhável. Então, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like, deixe seu favorito. Um grande abraço, galera. Falou!